Vs Gremlins 3, nova edição. Ei, gente, o que é? Uma semana atrás, 6 de novembro, e tinha o Gremlin. Gremlin mais uma vez, mas eu usei a magia pra ele sumir. Lembre nessa cena. Não. Isso foi uma história muito assustadora. Isso aconteceu de verdade? Não. Tubarinho, para de botar medo do doido. Filmes de terror são de mentira. Não, vovô, é sério. Já passei de tanta coisa com aquele bicho. Mentira! Mentira! Não, vamos embora! Não, gente, não vai embora! Só deve estar por aqui. Só deve estar bem escondido. Acho que ele quer brincar de esconde-esconde. Não vou acreditar que estou aqui. Claro que ele existe! Claro que ele existe! Au! Que foi isso? Ai! Ai! Ui! Do bairro, você mesmo tá se batendo! Para de se bater! Ai! Para de se bater! Ai, ai! Ui, ai, ui! Gente, acredita em mim, ele existe! Ele tem poder de invisibilidade! Você descobriu! Estou! E aí, gente? Eita, meu! O Tubarinho tá certo. O filme de terror existe. É, gente. Parabéns pra vocês. Tchau, Tubarinho. Tchau! Sou eu. Não, você de novo? Minha música é mais forte. Seu chato! Sai daqui! Vamos lá. Vamos pensar. Vai, usa o poder da mente. Poder da mente. Xinglin, xinglin. Eu quebrei esse poder da mente. E a gente vai fazer? Vamos subir de daqui. Pshum. Pshum. Como eles têm poder, eles te sumem desse jeito. Eu vou pegar o do banho! Ei, Gremlin! Sai daqui! Cadê o Gremlin? Cadê ele? Cadê o Gremlin? Tan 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 tan
Desiste, senão você vai morrer. Acabou as balas. É porque ele tá mente. Ah, eu não quebrou meu poder da mente. Seu chato. Ui, rinoceronte. Ele pode sair do gelo. Eu pego você. Agora virei um doido. Acho que nem ele. E aí, Dubaine? E aí, Dubaine, tudo bem? Tudo sim. Tambau! Ai, doido, o que você tá fazendo? Destruir! Gremlin, você se transforma em coisas também? Ué? Tá bem, por favor, transforme numa câmera. Tá bem. E agora? Se transforme num trem. Quero. E agora, o que você quer? Agora transforme-se num caderno. Tá bem. Agora, se transforme em uma folha de papel. Tá bem. Pronto, me transformei. Não. Você quis que eu virasse papel só pra me estragar? É claro que sim. Assalto do Gabi. Isso aí não. Pode jogar. Isso aí é apenas um desenho. O braço. Parece familiar. E agora vai shuriken. Shuriken é um tablet. E daí? Não. Prontinho. Sim.